Fala, player! Beleza? Will aqui, você está no canal City Games. Player, atendendo a pedidos, muitos inscritos em um vídeo que eu criei, que eu fiz, né, de como você transfere jogos do PlayStation 4 para o PlayStation 5, que está aqui no card, muitos tiveram muitas dúvidas de como que você sobe as suas saves do PlayStation 4 para a nuvem, ou como que você salva no cartão USB, como que você baixa essas informações no PlayStation 5 para você continuar jogando jogos de PlayStation 4, seus jogos preferidos, sem perder as saves, né, sem nenhum tipo de problema. Então, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que vocês sobem essas saves, né, para a nuvem ou para um cartão USB, e como que você desce, né, como que você instala essas saves aí no seu PlayStation 5. Beleza? Antes de continuar, player, o importante é o seguinte: se você para você subir as saves na nuvem, você precisa de uma conta da PS Plus, beleza? Então, segue a vinheta e vamos pro vídeo. Então, aqui no PlayStation 4, player, a primeira coisa que você deve fazer é o seguinte. Primeiro você vem aqui em configurações e você vem aqui na opção de gerenciamento de dados salvos do aplicativo. Você vai apertar o X e aqui na primeira opção, dados salvos no armazenamento do sistema, ou seja, são os dados que estão salvos no HD do sistema. E aqui diz: gerencie dados salvos no armazenamento do sistema. É possível copiar dados salvos para um armazenamento online, caso você tenha PS Plus assinatura, ou para um dispositivo de armazenamento USB. Legal? Então tem essas duas opções. Eu sempre falo que o bacana da PS Plus é você conseguir armazenar em nuvem, cara, porque, meu, se corrompe algum dado, tá lá em cima, se você perde o pendrive, cara, na nuvem, cara, o risco é muito, muito pequeno de você perder algum dado. Então, a gente clica aqui e na primeira opção, fazer o upload do armazenamento online. Aperta essa opção e vai aparecer, ele vai carregar um pouquinho, né? Aí a diferença do PlayStation 5 pro PlayStation 4, que você tem que esperar um pouquinho, que vai tomar um café. Beleza, apareceu aqui. E aqui, player, o que que vai aparecer? É a opção de você fazer o upload, né, de cada um deles. Então, cada save que você tem em cada jogo, ele vai aparecer dessa forma aqui, tá? Se você tem 500 saves de um jogo, ele vai aparecer os 500 saves de um jogo. Cara, mas eu vou ter que fazer isso jogo por jogo? Não. Na realidade, se você apertar o botão opções, que é esse botãozinho aqui, esse botão, tá? Você aperta o botão opções, o que que ele vai aparecer? Ele vai aparecer uma opção de selecionar vários aplicativos. Você vai clicar em selecionar vários aplicativos. Você vai do lado aqui selecionar tudo e lá aqui embaixo fazer o upload. Vai até mostrar aqui, que a minha cabeça está aqui na frente, mas vai até aparecer aqui, deixa eu ver se consigo subir um pouquinho. Vai até aparecer aqui a quantidade de espaço livre que você tem. Depois disso é só fazer o upload, esperar alguns minutinhos. Vai aparecer aqui, antes de esperar os minutinhos, vai aparecer a opção de aplicar a todos. Aliás, deseja substituir esses dados salvos? Como eu comentei anteriormente, os dados eles são salvos, se você já tem assinatura, eles sobem automaticamente para a nuvem. Mas, às vezes você ficou muito tempo sem, se você jogou sem internet, por exemplo, então é sempre bom você fazer isso manualmente para se certificar que nenhum save vai ser perdido. Então você coloca aqui aplicar a todos, coloca sim, e ele vai começar a fazer o upload de tudo aí que você tem registrado no HD, tá? Isso é a forma de você fazer a transferência, subir isso, fazer o upload online. Aplicar a todos, ele vai perguntar para todos os jogos, mas isso é bem mais fácil, beleza. Então eu vou cancelar aqui, tá? E aqui a outra opção é copiar para um dispositivo de armazenamento USB. Quando você fizer isso, o que, que ele vai fazer? É que eu tô sem nada, nenhuma pendrive aqui para subir. Mas ele vai pedir para você espetar a pendrive ali. Espetando a pendrive, o que, que vai acontecer? Ele vai pedir para atualizar o sistema do PlayStation 4 para a versão mais recente. Se já está atualizado, não tem problema. E aí você vai dar OK e ele já vai aparecer ali a opção de você salvar a pasta direitinho. Você salva ali dentro, salvou. Depois você só espeta no PlayStation 5 e seus dados estarão salvos, beleza?
Agora eu vou mostrar para vocês como que isso vai funcionar no PlayStation 5, beleza? Então vamos lá. Agora, player, como vocês já viram como sobe essas informações direto do PlayStation 4 para a nuvem e como que vocês sabem como vocês salvam uma pendrive, né, num device externo USB, aqui eu vou mostrar para vocês como que vocês fazem o procedimento de instalar essas saves no PlayStation 5, tá? Primeiro passo, a gente vai em configurações. Depois, lá embaixo, em configurações, lembre-se de estar linkado, né? Lembre-se de estar logado na mesma conta que você tinha no PlayStation 4, porque senão não vai funcionar. E aqui a gente vem em dados, salvos e configurações de jogos / aplicativos. A gente vai nessa opção de dados salvos, entre parênteses, PlayStation 4, PS4. O que você vai fazer? Se você salvou no PlayStation 4 via USB, você vai entrar na unidade USB e aqui vai aparecer a opção de você fazer o download, de você baixar as suas saves direto no HD do PlayStation 5. Aqui não está aparecendo para mim porque eu não fiz esse procedimento com a save com a USB, então não vai aparecer aqui para mim, mas se você fez esse procedimento que eu expliquei no comecinho do vídeo, vocês vão conseguir fazer esse procedimento normalmente no PlayStation 5, tá? Só fazer o download ali via USB das saves. Se você tem uma conta PS Plus e a mesma conta da PS Plus que você utilizava no PlayStation 4, você está utilizando no PlayStation 5, você entra aqui, armazenamento em nuvem, e você vai nessa primeira opção que vai aparecer aqui, baixar no armazenamento do console. Ou seja, você vai salvar suas saves que estão na nuvem no HD do console. Então você vai apertar aqui e ele vai aparecer todas as opções dos jogos, jogo por jogo, para você escolher qual o jogo que você quer fazer a save, tá? Dentro do HD do console. Então, por exemplo, se eu pegar Last of Us e colocar em baixar aqui, ele vai fazer esse download. Só que tem algumas observações para se fazer. Primeiro, se você já tem uma save de um jogo e você vai baixar ela de novo, ele vai fazer essa pergunta para você. Se você quer subscrever as saves que já estão salvas no seu HD. Se você fizer isso, qual o risco? O risco aqui é, imagina o seguinte, que você deletou algumas saves que você tinha no teu PlayStation 5, você subiu essa save deletada, ou uma save que você perdeu, ele vai subscrever aqui. Então, tudo que está na nuvem e você em algum momento salvou e está desatualizado com o jogo atual, ele vai subscrever e o que vai valer é a última save que você colocou aqui. Beleza? Outro ponto, player. Se você não sabe, por exemplo, quais foram as saves que você teve no jogo, fala, caramba, eu joguei tanto esse jogo que eu nem lembro mais quais são as saves. Você entra aqui nessa opção na frente do jogo, que ele vai mostrar para você todas as saves que você tem salvo na nuvem, tá? E aqui você escolhe qual save que você quer baixar ou se você quer baixar todas as saves. Se você quiser selecionar todas as saves desse jogo, você seleciona todas as saves e baixa, tá? Outra opção, por exemplo, mas eu quero salvar, quero pegar tudo de uma vez só. Você vem aqui e baixar as saves, super simples. Uma outra observação, player, o que que é? Alguns jogos, por exemplo, vou dar um exemplo aqui do jogo Black Ops, tá? Do Call of Duty Cold War. O que acontece? No jogo, eu joguei a versão de PlayStation 4, de Call of Duty Black Ops Cold War, de PlayStation 4, que é essa versão aqui, ó, que aparece aqui em cima no HUD aqui, ó, tá vendo? Black Ops, Call of Duty Black Ops Cold War / PlayStation 4. Ela não está baixada, aqui ele tá dando a opção para baixar, inclusive. Só que esse jogo ele tem duas versões, ele tem uma versão para PlayStation 4 e tem uma versão para PlayStation 5. Eu joguei a campanha na versão do PlayStation 4. Essa campanha que eu joguei no PlayStation 4, eu não consigo trazer ela para o PlayStation 5. Então isso é um problema, não sei se a Sony vai chegar a resolver esse problema, tá? Porque eu não consigo baixar, eu tive que começar a campanha no PlayStation 5 de novo, com gráfico, com ray tracing, tudo que tem, tudo que o PlayStation 5 oferece. Outro exemplo que eu vou dar aqui para vocês é o jogo do Spider-Man, que ele foi remasterizado, que ele está aqui, ó.
Eu acabei tirando ele porque não tem tanto espaço assim. Mas o que acontece? Eu joguei, eu finalizei ele praticamente, tô só finalizando. Já fiz toda a história, tô só finalizando as missões secundárias do primeiro Spider-Man. E eu comprei a versão que tem ele remasterizado. Eu não consigo pegar saves do primeiro Homem-Aranha e salvar nesse Homem-Aranha remasterizado. Então, um problemão, cara, que eu imaginei que já estivesse funcionando. Não sei, novamente, se a Sony vai resolver esses pontos aqui, mas eu acho que é importante vocês saberem, né? Porque se tem o seu mesmo jogo tem versões diferentes do PlayStation 4 e versão do PlayStation 5, talvez, né, hoje você não consegue transferir essas saves, tá? Então fique atento. Player, espero que vocês tenham curtido. Se você tem alguma dúvida que eu não coloquei aqui, mande nos comentários, né, para eu fazer um novo vídeo ou respondo para você mesmo nos comentários aqui. Então sinta essa vontade aí, compartilhe com a gente. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever. Ative o sininho, dê o like se o vídeo realmente foi bacana aí pra você. Eu vou ficando por aqui, fiquem com Deus, valeu e fui!